Mas sabe de uma coisa? Agora que eu tenho um programa que é projetado para ter um miado de gato, por quê? Quer dizer, o Mitch inventou um Scratch, o Scratch como um gato. Por que não é uma peça do quebra-cabeça chamada Miau? Isso parece uma oportunidade perdida. Agora, para ser justo, eles nos deram todos esses blocos de construção com os quais poderíamos implementar essa ideia. Mas um princípio de programação e realmente ciência da computação que vamos começar a entender agora é chamado de abstração. Temos instruções passo a passo aqui. Repeat, play, wait, que coletivamente implementam essa ideia que nós, humanos, chamaríamos de miado. Não seria bom abstrair essas várias peças do quebra-cabeça em apenas uma que literalmente diz o que faz, miar? Bem, aqui é onde podemos fazer nossos próprios blocos. Vou ir aqui para o Scratch sobre a categoria de blocos, rosa aqui, e vou clicar em Make a Block. Aqui, eu vejo uma interface um pouco diferente, onde eu posso escolher um nome para ele e vou chamá-lo de miau. Ou apenas clicar em OK. Agora, só vou limpar isso um pouco aqui, vou arrastar e soltar, reproduzir som, esperar aqui. E sabe de uma coisa? Eu só vou arrastar esse caminho para baixo, aqui embaixo, porque agora que eu terminei de implementar o miau, eu vou literalmente abstraí-lo, meio que fora da vista, fora da mente. Porque agora, observe que no canto superior esquerdo, há uma nova peça de quebra-cabeça rosa, chamada miau. Então, nesse ponto, eu diria que realmente não importa como o miau é implementado. Francamente, eu não sei como o ESC ou SEI foi implementado pelo MIT. Eles abstraíram todas essas coisas para nós. Agora eu tenho uma nova peça de quebra-cabeça que apenas diz o que é. E isso agora ainda está correto, mas sem dúvida um design melhor. Por quê? Porque é apenas mais legível para mim, para você. É mais sustentável quando você olha para o seu código daqui a um ano pela primeira vez, porque você está finalmente olhando para o primeiro programa que você escreveu. Diz o que faz. A função em si tem semântica, que transmite o que está acontecendo. Se você realmente se importa com a forma como o miau é implementado, você pode rolar para baixo e começar a mexer com os detalhes de implementação subjacentes. Mas, caso contrário, você não precisa mais se importar. Agora, sinto que há uma oportunidade ainda adicional aqui para a abstração e para fatorar algumas dessas funcionalidades. Ainda é um pouco ruim ter este bloco repeat que me permite chamar a função miau, por assim dizer, usar a função miau 3 vezes. Não seria bom se eu pudesse simplesmente chamá-los de função miau e passá-la na entrada que diz a peça do quebra-cabeça quantas vezes eu quero que ela mie? Bem, vou ir em frente, diminuir o zoom e rolar para baixo, vou clicar com o botão direito do mouse ou Ctrl-click na peça rosa aqui e escolher Edit. E eu poderia apenas começar do zero, sem trocadilhos, com um novo. Agora aqui, em vez de apenas dar a essa coisa o nome, miau, vou ir em frente e adicionar uma entrada aqui. Vou seguir em frente e digitar, por exemplo, N, por um número de vezes para miar. E apenas para tornar isso ainda mais amigável ou autodescritivo, vou adicionar um rótulo, que não tem impacto funcional, é apenas uma estética. E eu só vou dizer times, ou vezes, apenas para torná-lo mais parecido com o inglês, neste caso, que me diz que a peça do quebra-cabeça faz. Agora vou clicar em OK. Agora eu preciso refinar isso um pouco. Vou ir em frente e pegar um control, um bloco de repeat. Vou mover o play, sound e wait para o bloco de repetição. Eu não quero o 10 e também não quero o 3 aqui. O que eu quero agora é este N, que é a minha variável que o Scratch está criando para mim, que representa qualquer entrada que o programador humano forneça. Observe que encaixa bem no lugar. Vou conectar isso e agora está aí. Eu tenho uma versão ainda mais sofisticada do miau, que é parametrizada. É preciso uma entrada que afete seu comportamento de acordo. Agora, eu vou rolar de volta para cima, porque fora da vista, fora da mente, eu só me importo que o miau existe. Agora eu posso diminuir meu código, por assim dizer, usar menos linhas para fazer a mesma coisa, jogando fora o bloco repeat, reconectando essa nova peça do quebra-cabeça aqui, que leva uma entrada como 13, está aí. Agora estamos realmente programando, certo? Não fizemos nenhum progresso funcional real, ele ainda mia 3 vezes. Mas é um design melhor. À medida que você programa mais e mais, esses são os tipos de instinto que ainda começam a adquirir, de modo que você pode começar a assumir uma grande tarefa, um grande conjunto de problemas, algo para a lição de casa mesmo, que parece meio assustador no início, tipo, oh meu Deus, por onde eu começo? Mas se você começar a identificar quais são os subproblemas de um problema maior, então você pode começar a fazer progressos. Eu faço isso até hoje, onde se eu tiver que lidar com algum projeto relacionado à programação, é tão fácil me arrastar e, vai levar uma eternidade para começar, até que eu apenas comece a escrever tipo uma lista de tarefas, e eu começar a modularizar o programa e dizer, tudo bem, o que eu quero que essa coisa faça? Miar?
O que isso significa? Eu quero que ele diga algo na tela? Tudo bem, eu preciso que ele diga algo na tela algumas vezes. Como literalmente uma lista de verificação mental ou escrita, ou um código de pseudocódigo, se você quiser, em inglês, em um pedaço de papel ou um arquivo de texto, e então você pode decidir. Ok, a primeira coisa que eu preciso fazer para a lição de casa, para resolver esse problema no mundo real, eu só preciso de uma função meow. Eu preciso usar um monte de outro código também, mas eu preciso criar uma função meow e pronto. Agora você tem um pedaço do problema resolvido. Não muito diferente do que fizemos com a lista telefônica lá, mas neste caso teremos presumivelmente outros problemas para resolver.